e muito bem-vindo. Se já é de casa, bora mais um vídeo. Luigi, cuida! Cuida! Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. Tá brincando? Que legal! Olha! Cadê o Papai Joe? Como é o nome desse carro aqui? É o trem. É o trem que tu já quebrou, né? Papai. É? Esse aqui é amarelo? Não! Esse é vermelho. Vermelho. Que cor é essa? Vermelho. Amarelo é o cabelo da boneca. Amarelo. Aqui, ó, o sapato é que cor? Rosa. Rosa. E o cabelo dela é que cor? Amarelo. Qual é a música que a mamãe te ensinou? Perto, perto. Não, esse aqui é verde. É verde. É verde. Como é a música que a mamãe te ensinou? Perto, perto. Aí é marrom. Marrom é muitas cores, né? Aí é verde. É verde. Forever free. Papai comprou Brawley. Amor, tu lembrou? Parabéns, viu? Eu nem pedi pra ele comprar. Liga aí. Guarda a batata. Macarrão. Esse urbano aqui é muito bom. Tem mais. Frango. Coxinha. A gente faz na fry. Tapioca. Papel higiênico, que a gente nunca comprava. Todo mundo aqui lava a bunda. É pra pretinho. Agora a gente tem que comprar pra pretinha. Isso aqui também é pra limpeza. É pra limpar os fogões. É. Farinha de trigo. Nescau, que não é Nescau, é Garoto. Bolacha. Não conheço essa, mas deve ser gostosa. Tudo é bom, né, gente? Pipoca. De leite também. Parece o waffle, né? O waffle? O waffle. E a Bela já está de roupa nova. Vestido novo. Cheio de estrelinha. Cheio de estrelinha. Olha. Barulhei a máquina lavando roupa. A Bela já está de roupa nova. Aí tem esponja de lavar louça. Marilã, creme crack. Mais papel. Café. Luigi. A casa já está toda limpa, como eu mostrei no final do outro vlog. Todo mundo. Bolacha. Todo mundo lá ajudou a limpar a casa. Bela passou o pano. Berry passou o pano. Berry varreu. Todo mundo ajudou. Todo mundo contribuiu, né? Aí o que mais tem aqui? Um açúcar. Hambúrguer. Hambúrguer. Até aqui a notinha, que eu nunca acho.
Olha só. Sou total. O que é água? Meu filho, que é água? Foi isso aqui, ó. 123. Foi muita coisa. Bolacha. Águazinha. Cadê teu copo? Cadê teu copo? Ela tem arroz no fogo. Vai lá beber água ele. E foi isso. Tudo isso. Agora eu vou arrumar no lugar. E nesse vlog eu vou mostrar as roupinhas da Bella, do Berg e do Luigi. Que eu não mostrei direito, né? Tô começando aqui porque eu tô aqui. Tava passando os outros vídeos pro computador pra editar o vlog. Que você já deve ter assistido, que foi antes desse. Aí o Isaías chegou e eu tô arrumando aqui as coisas agora. Vou colocar o que era a geladeira. Começar o almoço, né? Já comecei, o arroz já tá no fogo. Fazer linguiça. E daqui a pouco eu volto aqui. Cuida! Olha só, eu separo a batata assim. Duas vasilhinhas tapaué. Aí isso aqui eu vou assar pro almoço. O almoço já tá feito, o arroz. Vou fazer batata. E vou fazer essa linguiça também na air fry depois. Mas primeiro eu vou cozinhar ela. E é isso, já eu volto aqui. Tô organizando primeiro o almoço. Mas ainda vou fazer café, porque o Isaías chegou agora e ele não tomou café ainda. Nem eu, que eu tava esperando por ele. Isaías em casa tem mudança. Botou a geladeira pra cá e vai botar o fogão pra ali. Ele não fica quieto, gente. Já a gente mostra a transformação. É, Luigi? E ele já mudou no quarto também. Deixa eu mostrar, peraí. Olha só o que ele fez no quarto. Isso aqui é folha de PVC que sobrou lá do armário da cozinha. E ele colocou essas três prateleiras aqui no quarto. E tem um menino ali. E é isso. Berta aqui. Estudando. Estudando o que, Berta? Olhando os nomes.
só, vou fazer pastel, vou fazer brownie. Fazer pastel de vento, é só a massa do pastel. Aí eu cortei os pedacinhos, ó. E vou colocar pra cozinhar, pra assar no óleo. Já já eu mostro. Eu vou fazer brownie também. Ó, esse aqui. Daí vai comprar um ovo ali. Precisa de 3 ovos. E vou colocar o óleo pra assar. Olha aí o pastel de vento. A Bela tá desocupando o forno, que o forno tá cheio de coisa. É parte, o forno é parte da cozinha, né? Então é o armário. Cheio de coisa dentro do forno. E eu tô assando aqui os pastéis. Tá bagunça, o óleo acabou. Aí eu tinha só um restinho mesmo, mas tá dando certo. O brownie já tá batido, a Belinha já bateu na mão mesmo. E vamos continuar aqui. Amiga, olha esse brownie, olha essa casquinha aqui, que coisa deliciosa. Amei essa massa. Aparecendo aqui só pra fechar esse vlog, que eu pensei que ia gravar nele as roupinhas dos meninos que a gente comprou, mas acabei gravando o domingo, né, a transformação na cozinha, e não falei mais nada. Eu resolvi fazer um vídeo separado, já tá aqui no canal, você já deve ter assistido, e esse aqui ficou mesmo só do domingo, e vou finalizar agora. Já lavei as roupinhas, ó, lavei aqui, lavei na mão, então molhou todo o chão. Mas já sequei com mop, já fiz o almoço, fiz batata, tem linguiça na airfryer assando e arroz sobrou de ontem. A cozinha ficou assim, ó. Agora a geladeira é aqui no começo, ali a sala já, ali é o Luiz, zangado. Aqui tava normal, o fogão era aqui, lembra? Agora o fogão tá aqui, vizinha a máquina de lavar. Eu tinha um negocinho de colocar temperos, quem lembra? Se der eu coloco uma foto aqui. E a minha avó veio aqui em casa, no dia que ela veio eu dei de presente pra ela. Aí agora eu tô sem nada aqui, mas assim, o nosso objetivo, o nosso sonho, nossa oração é que a gente consiga colocar azulejo nessa parede toda. E a gente tá orando pra colocar um armário projetado aqui em cima, que pegue essa parede toda aqui até o fogão, pra gente colocar as panelas e as tapauetes. Mas isso é futuramente, não é agora, não é pra agora. Porque o nosso objetivo, nesse momento, a nossa maior oração é pelo nosso carro, né? Então a gente não pode fazer gastos. E tá ótimo do jeito que tá. Se Deus quiser, a gente vai conseguir comprar o nosso carro. Aí depois a gente vê outras coisas. Tá na mão de Deus, Deus vai abençoar. Se for da vontade dele... Se não for, amém. Esse foi o nosso vlog. Vou finalizar agora. Vamos já já almoçar e eu começo outro vlog. Hoje é segunda-feira. Já fiz exercício, já tomei chá. Vou já lá embaixo comprar algumas frutas pra semana. E vlogo no próximo vídeo. Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor. Tchau. Quem quer dar tchau? Tchau. Beijo, beijo. Valeu, beijo. Um beijo. Aperta.